tipo como, ó. E aí, DJ Menor? Tá tipo como, 3 carro na garagem, 1.100 cilindrada, 30 mini, 15 homem, rende a mundo a facada. Ao redor só paniquete, junto à beira da piscina. Nosso bonde é tipo shake, nós rouba a atenção das mina. Bota o Xandão na taça, chacoalha e deixa estourar. Vida de luxo é pra pouco e se não tem nós vai buscar. Hoje eu vou pra balada, pilotando um importado. Se for pra tirar uma onda, eu vou no toque de camada. Já fechei o camarote, bucana aos 12 anos. Nossa, eu tô sentindo o cheiro das... Tô sentindo o cheiro das piranhas se aproximando. Vou tirar os plaquê do bolso, só pra ver se fica bom. As meninas aqui da vila, apelidar eu de patão. Deixa o bonde passar, porque nós tá no poder. Dinheiro não é problema, é aqui nós faz acontecer. Recalcado não se ilude, porque aqui nós tira onda. Eu quero ver contar, 20 mil por semana, deixar o bonde passar. Porque nós tá no poder, porque nós tá no poder. Dinheiro não é problema, é aqui nós faz acontecer. Recalcado não se ilude, porque aqui nós tira onda. Eu quero ver contar, 20 mil por semana, por semana. E aí, DJ Menor?